E aí galera, aqui é o David. Bom, já deixa logo o like aqui embaixo para fortalecer o crescimento do canal e bora pro vídeo aqui comigo. Cerca de um quarto de todo o planeta Terra é coberto pelos desertos e esses milhares de quilômetros cobertos de areia escondem as mais variadas coisas. Inclusive, pessoal, milhares de coisas já foram encontradas em desertos e algumas delas são realmente incríveis. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar algumas das coisas mais surpreendentes que já foram encontradas nos desertos. Conheça agora, eles encontraram um navio estranho em um deserto lá na África. Rodas de Jordânia. Foram descobertos milhares de porões em forma de rodas semelhante às linhas de Nazca que ficam lá no Peru por meio da vasta área do Oriente Médio, desde a Síria até a Arábia Saudita. Pois é, pessoal, as estruturas de pedra são visíveis de cima, por fotografia aérea e mapeamento por satélite. As primeiras só foram descobertas em 1927 por um piloto, mas agora com o Google Earth, os pesquisadores podem ajudar e estudar aí a sua extensão. Essas chamadas rodas aparecem em vários desenhos, desde 25 a 70 metros de comprimento. As formas incluem pipas para direcionar aí e matar animais, pingentes, linhas de dolmens que irradiam aí funerais ancestrais, muros e também retângulos. Alguns incluem raios no seu interior. Bom, elas podem estar isoladas ou agrupadas e tendem a ser encontradas em campos de lava. Pessoal, localmente elas são conhecidas pelos tribais beduínos como trabalhos dos homens antigos e acreditam que têm pelo menos 2 mil anos de idade, o que as torna ainda mais antigas que as próprias linhas de Nazca. Acredita-se que esses geóglifos peruvianos, que são desenhos no chão, tenham sido criados pelos Nazcas, que viveram entre 200 a.C. a 700 d.C. E existem teorias que os associam a OVNIs por só serem visíveis de grandes altitudes. E aí, o que você acha? Na Arábia Saudita, algumas das rodas circulares têm dois raios que formam uma barra que muitas vezes está alinhado na direção do nascer e do pôr do sol. Mas os raios das rodas da Jordânia e da Síria não parecem estar aí astronomicamente alinhados. Antes do Google Earth, os arqueólogos especularam que as estruturas poderiam ser ruínas de casas ou também de cemitérios. Detalhe, tá pessoal? Barco no deserto. Bom, parece um filme de Hollywood, pessoal, mas é a vida real e eu posso te provar. Na Namíbia, país localizado no sudoeste do continente africano, possui uma região chamada de Costa dos Esqueletos, que constitui um trecho litorâneo banhado pelo Oceano Atlântico e que há centenas de anos aterroriza os experientes navegadores de diversos cantos do nosso planeta. Pois bem, nesta região que costuma ser coberta por uma espessa névoa que diminui a visibilidade sobre o mar, afundaram ou encalharam dezenas de navios nos últimos séculos. Um deles, chamado Edward Bolen, faz parte hoje de uma paisagem inacreditável. Encalhado na Costa dos Esqueletos em 1909, durante uma viagem entre os portos de Swakopmund e Table Bay, também ficando lá na África, a embarcação se encontra no meio do deserto, a mais de 300 metros do oceano. Pois é, pessoal, que incrível, né? Sua carcaça foi parcialmente engolida pela areia e atualmente as pessoas realmente se perguntam como ele realmente foi parar ali, pessoal. As fotos, principalmente as aéreas, de Edward Bolen parecem inventadas. Bom, à primeira vista, a impressão é de que o navio, tal qual uma nave espacial, galera, caiu do céu no coração do deserto, rasgando areia com uma aterrissagem forçada. Este cenário surreal que você está vendo transformou uma área espacialmente inóspita da Namíbia em destino turístico de fama mundial. Dá pra acreditar nisso, cara? Um navio no meio do deserto. Girafas da Bose. Em novembro de 1997, foram encontradas girafas entalhadas na pedra, numa região remota do deserto do Saara, conhecida como o deserto de Tenere, que traduzido significa algo como o lugar onde não existe nada. O local, chamado de Dabous, está a meio caminho de Agadez e Arlit, que fica lá no Niger, e hoje dá nome a essa arte pré-histórica. São duas girafas em tamanho natural entalhadas por um artista anônimo entre 9.000 e 5.000 anos atrás. E olha que interessante, o entalhe mede cerca de 5,4 metros e até hoje, pessoal, é a maior arte rupestre conhecida. Elas foram encontradas por David Coulson, fotógrafo que participava de uma expedição fotográfica naquele país. Um dos membros da expedição é o Dr. Jim Clocks, membro da Bradshaw Foundation, uma organização que se dedica aí à proteção e preservação desse petroglifo. O local tem 828 outros entalhes, 704 animais, maioria bovinos ou girafas, avestruzes e antílopes, uns poucos leões e alguns camelos. Existem também por lá 61 figuras humanas e 159 desenhos que não foram determinados. Círculo de Fadas. Na década de 70, milhares de círculos de grama com centro arenoso foram identificados em uma extensa área desértica entre a Namíbia, Angola e África do Sul. Eles sempre têm um formato circular, e até 12 metros de diâmetro.
E galera, eles estão espedaçados e nunca se sobrepõem. E sem qualquer explicação foram apelidados de Ciranda das Bruxas e Anéis de Fadas também. Depois de muito quebrar a cabeça, os cientistas enfim descobriram que os círculos têm uma vida finita. Após alguns anos, as plantas recolonizam o lugar e eles simplesmente somem. A idade das clareiras foi estimada de 24 a 75 anos, sendo que quanto maior a sua estrutura, mais tempo ela dura. Só faltou descobrir o principal, como eles são causados. Mais recentemente, clarões com padrões muito parecidos aos dos círculos de fadas foram descobertos em meio à vegetação do lado ocidental no deserto da Austrália, a mais de 10 mil quilômetros do continente africano, aumentando ainda mais o mistério dessas enigmáticas clareiras. As estruturas misteriosas. Centenas de estruturas de pedras foram encontradas na porção oeste do deserto do Saara. As descobertas foram feitas pelo pesquisador chamado Nick Brooks e Johnny Clark, da Universidade de East Anglia. Em 2002 e 2009, os pesquisadores analisaram imagens de satélite e fizeram escavações no Saara Ocidental. O objetivo era mapear aí os sítios arqueológicos daquele lugar e aprofundar os estudos naquela região. Devido à sua história de conflito, pesquisas arqueológicas e paleoambientais detalhadas no Saara Ocidental foram extremamente limitadas, escreveram eles. Como resultado do trabalho, os autores encontraram centenas de estruturas de pedras, dispostas das mais variadas maneiras. Algumas ficam empilhadas, enquanto outras formam ciclos de plataformas. Uma delas, segundo eles, chega a medir aproximadamente 630 metros de comprimento. Os achados dessas escavações também incluem restos mortais humanos que datam de cerca de 1,5 mil anos. Ainda que os arqueólogos não tenham certeza sobre a finalidade de algumas dessas estruturas, eles acreditam que elas serviram como marcação da localização de antigas sepulturas. Então galera, esse foi mais um vídeo aqui do canal pra vocês. Espero que tenham gostado. Eu tô tentando melhorar aqui a qualidade do canal, não sei se vocês vão perceber, mas eu comprei um microfone novo. Então pessoal, o canal vai vir de bom, bem pra melhor, né? Então aqui as melhoras são positivas pra vocês. Espero que gostem, deixa o like, se inscreve, compartilha com seu amigo, com a sua mãe, com a sua namorada, com seu namorado, sua avó, todo mundo. Se inscreve se ainda não é inscrito e até o próximo vídeo aqui do canal Universo Curioso.